do Maicon. Cabeçada do Balbuena. Outra vez o goleiro Vladimir. Jadson também tentou. Caiu bonito lá pro colega. Eita, Lucas Veríssimo. Gol, Vladimir! Contra ali agora do Lucas Veríssimo. O goleiro do Santos ainda teve sorte quando o Jô derrapou na frente dele. Olha só, bola pro gol! É fruto do nosso trabalho, né? A gente vem trabalhando. Esse cara, Tite, tava na arena. Se emocionou quando a torcida o descobriu e gritou o nome do ex-treinador. Com esse, todo mundo queria tirar uma foto. Ainda mais depois que ele comemorou o gol do Corinthians. Jô de cabeça, 1 a 0. É do Corinthians, é dele, Jô. Uma jogada bem tramada pelo Corinthians. O time tá de parabéns porque tá correndo muito, tá batalhando muito. Tá sendo difícil fazer gol na gente, então a gente tá no caminho certo. Vai continuar com essa humildade de marcação, de se dedicar, que tá sempre coroado com vitórias. Gol que deixou as fotos do Bruno mais animadas, virou festa. Provocação, aquela vontade de gritar pro mundo. E entre um clique e outro, o Bruno torceu, ninguém é de ferro, né? E ninguém melhor do que o Casim para dar uma fotografia do jogo. Ah, muito, muito importante, porque esse momento, nosso time, nosso clube foi bem, né?